recuperou a chegada ali do Daniel Borges. Ganha mais um tempinho, Botafogo. Daniel faz o cruzamento, é pro Willian. Willian de cabeça para fora. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Eduardo Ratinho, a bola não chegou até ele, fez o corte ali, Willian, veio o Vitor. A melhor campanha dos times do interior. Willian gira para cima do Marcos Vinícius, Willian e a batida para ali.